Toda honra, toda glória e todo louvor seja dado ao nosso Cristo. O Deus em quem confiamos, esperamos dele a provisão, o cuidado, o zelo, o Senhor da nossa esperança, o Senhor da nossa fé, aquele em quem entregamos toda a nossa expectativa, crendo que ele não falha, não muda, não erra. Ele tem cuidado de nós. Ele é o grande eu sou, ele é o príncipe da paz, ele é o Emanuel, ele é o pai das luzes, ele é o Cristo redentor, ele é aquele que pode. Só o Senhor é Deus. E só no Senhor encontramos abrigo, refúgio, força, inspiração. Onde quer que você esteja agora, que a graça do Pai, a força do Altíssimo encontre o teu ser nesse instante. Todas as cadeias e grilhões, todas as amarras e ferrolhos sejam desbaratados agora, pelo nome de Jesus Cristo. Toda mentira que o diabo tenta impor à sua mente, todo caos que o inimigo tenta plantar no seu coração, não prosperará, não prosperará, porque maior é o Deus em quem servimos, ele é a nossa força, ele é o nosso baluarte, ele é a nossa convicção. Vai abrindo mão de toda a raiva, Todo medo, todo direito que lhe foi imposto e vai se entregando às mãos de Deus, ou oh, de dentro para fora, de dentro para fora, que a paz que excede o entendimento comece a guardar o teu coração e a tua mente, proporcionando avivamento, coragem, unção, oh, como eu creio na mão de Deus, oh, como eu creio na plena manifestação da graça do Pai, como eu creio que agindo Deus, ninguém pode impedir, ninguém pode parar o que Deus começa. Ninguém pode parar o que Deus executa. Ele é o Senhor e não há outro além dele, não há outro que se compare a ele. Jesus Cristo é o nosso Senhor. Onde quer que você esteja agora, vai abrindo o teu coração, vai permitindo que esta presença te envolva, que esta presença gere em você avivamento, vida. Oh, como eu creio no nome de Jesus. É neste nome que nós encontramos alívio, é nesse nome que nós encontramos renovo, é nesse esse nome que nós encontramos provisão é o Senhor. É o Senhor, não há outro como o Senhor, não há Deus como o Senhor, é o Senhor que opera maravilhas, é o Senhor que opera milagres, é o Senhor que quebra sentenças, é o Senhor que desfaz as obras das trevas, é o Senhor que disparata todo o engano do inferno, não prosperará. Digno é o Senhor, digno é o Senhor, oh glória, glória, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, digno de louvor. Digno de exaltação, digno de glorificação. Tu és excelente e o Teu reino é para sempre. O Teu nome é para sempre. oh Espírito Santo de Deus, o Senhor é um Pai tão poderoso e eu sei que o Senhor nos ouve agora. Todo tremor, todo medo, todo caos seja agora arrancado da vida dos Teus filhos e que haja o Teu cuidado, o Teu zelo, a Tua provisão, o Teu a Tua proteção. Cadê grilhões, amarras, ferrolhos são agora quebrados pelo nome de Jesus. Há um Deus em quem cremos, há um Deus em quem confiamos, há um Deus em quem depositamos toda a nossa confiança e não há outro além de ti, e não há outro que se compare a ti, só o Senhor, só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus. Senhor é Deus aleluia. Aleluia. Bem-vindo a mais um Clamor da Madrugada. Bem-vindo a esse tempo de rasgar o coração e viver os milagres de Deus. Eu já inicio orando para blindar a tua mente, para você realmente viver um novo tempo. E eu tenho certeza que essa madrugada Deus o surpreenderá. Deixa já seu like, se inscreva no canal, já coloca o teu pedido de oração no chat ou nos comentários. Quero mandar um beijo para todas as crianças que estão clamando aí com os papais, com as mamães, tio, titia, vovô, vovó. Um beijo para vocês crianças. Vocês são muito especiais e eu, Pastor Diego, amo muito vocês. Que Deus abençoe e abençoe a trajetória de vocês. Já já nós vamos clamar o todo. Poderoso, por poder, unção, e você vai descansar em paz, guardado diante da presença daquele que não muda, não falha e não erra. Tá bom? Enquanto você compartilha, deixa o like, se inscreve no canal e envia o link para o máximo de pessoas, eu quero ler aqui livro do profeta Isaías, capítulo 40, versículo 31. Muito conhecido, mas com uma revelação tão poderosa. Isaías 40, 31, fala assim: ó. Mas aqueles que esperam no Senhor renovam as suas forças, voam alto como as águias, correm e não ficam exaustos, andam e não se cansam. Aqueles que esperam no Senhor, esperar no Senhor. A espera para muitos é torturante, e ao invés da espera bíblica. Que diz que aquele que espera renova força. Muitos estão se enfraquecendo por conta da espera, não suportam mais esperar, estão ficando doentes, melancólicos, ansiosos. Mas existe uma espera bíblica que parte de uma confiança que, ao invés de me definhar no sofrimento, eu vou me fortalecendo fortalecendo, ganhando musculatura, ganhando vida. Ganhando solidez e vou desenvolvendo, e vou crescendo, e vou alcançando o sobrenatural, eu creio com todas as minhas forças neste Deus poderoso, fiel e único, que não mente, que não volta atrás na sua palavra e que tem poder para manifestar a sua glória e a sua graça. Eu sei que você hoje talvez está difícil esperar, porque você espera baseado em promessas humanas. Você espera baseado na sua própria percepção, mas a Bíblia diz: aqueles que esperam no Senhor, aqueles que esperam no Senhor renovarão as suas forças. É uma esperança condicionada no Deus da nossa vida, no Senhor do nosso coração, naquele que pode, naquele que faz, naquele que é, naquele que não erra. E nós vamos orar ao Espírito Santo para que nos guie agora. Nos guie, porque essa espera não vai matar a esperança. Muito pelo contrário, quando chegar o dia do avivamento, o dia do milagre, eu creio que Deus vai te apresentar esse milagre. Você vai estar muito mais preparado, muito mais forte. Você crê nisso? Deixa eu saber. Coloca aí no chat se você crê. Antes de nós orarmos, eu quero ler alguns pedidos que chegaram aqui para mim. A Rosane Apolônio. Peço oração ah, pelo meu esposo que está internado. O Felipe, peço oração pela vida do Jonathan, a libertação das drogas, bebidas e mais companhias. A Regiane Lobato, oração para que a minha filha seja curada da infecção na garganta. Michel Souza, peço oração para, pela libertação e, eh, e das drogas e bebida alcoólica. A Ana Neves, oração pela minha filha Laís, libertação e encontro. Com Deus, nós vamos clamar agora, eu tenho certeza que o Espírito Santo vai te conduzir. Pai bendito, em nome de Jesus, Tua é a glória, teu é o poder e tua é a unção. Ninguém é maior que o Senhor, ninguém é mais poderoso do que o Senhor. E eu sei, meu Pai. Que, como nós lemos o livro de Isaías 40, 31, aqueles que esperam no Senhor renovarão as suas forças, aqueles que esperam no Senhor viverão os teus milagres. E eu sei que alguns estão com o coração na mão, Senhor, porque não aguentam mais esperar. Quando é que vai acontecer? Quando é que esse milagre vai chegar? Quando é que essa porta vai abrir? Quando é isso tortura? Mas eu declaro agora que o nosso maior anseio não é sobre coisas, o nosso maior anseio não é sobre pessoas, lugar, Bens materiais, o nosso maior anseio é pela tua presença, pela tua palavra, a presença que nos edifica, a presença que nos transforma, que nos restaura, que quebra todas as cadeias e todos os grilhões e amarras, em nome de Jesus. Toda a agonia que tomou conta da tua vida, toda a agonia que tomou conta do teu ser, trazendo perturbações as mais diversas, não vão prosperar, não vão prosperar, porque o reino de Deus é chegado. O reino de Deus é chegado, o reino do Todo-Poderoso, daquele em quem confiamos e depositamos a nossa esperança, digno de glória, digno de exaltação, digno de glorificação. Só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus, e não há outro, não há outro a quem prestemos culto, não há outro a quem adoremos, não há outro a quem prestemos adoração. Ele é fiel, ele é poderoso, ele é maravilhoso, ele é digno. Digno de exaltação, vai dando glória ao nome de Jesus, vai dando glória ao nome de Jesus, vai dando glória ao nome de Jesus. A espera não vai matar a esperança, a espera não vai matar, pastor. Mas eu estou sendo pressionado de todos os lados. Bem-vindo ao cristianismo, eu estou sendo pressionado de todas as direções. Bem-vindo ao povo que sabe o que é contramão, é andar na contramão, é andar contra a opressão. Mas general de guerra está ao nosso lado e nós não temos medo, nós nós não vamos nos dar por vencidos, porque o Senhor Jesus está conosco. O Senhor Jesus é a nossa alegria. O Senhor Jesus é o nosso combustível. O Senhor Jesus é a nossa força. É nele que nós depositamos a nossa confiança. É nele que nós depositamos a nossa esperança. Digno de louvor, digno de exaltação, digno de adoração, digno, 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 só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus, digno de adoração, só o Senhor é Deus, aquele em quem prestamos o nosso culto, aquele em quem nós adoramos, não há outro como tu, não há outro como tu, não há outro como tu. Digno, digno, digno é o Senhor, digno é o Senhor, digno é o Senhor, vai abrindo o seu coração, vai rendendo a Ele. A sua devoção, vai rendendo a Ele o seu louvor. O Senhor Jesus é fiel, o Senhor Jesus é maravilhoso, o Senhor Jesus é poderoso. E aonde você estiver agora, receba o abraço de Deus o abraço que tira esse peso da alma, o abraço que tira esse peso do ser. Você não precisa desistir, você só precisa adorar. Você não precisa olhar para trás, você só precisa adorar. É adorando que a gente vence, é adorando que o inimigo cai por terra, é adorando que as mentiras de Satanás são desbaratadas. É adorando, adorando. Pai, eu quero apresentar todos os pedidos feitos aqui no chat, todas as batalhas colocadas aqui, meu Deus. Satanás, você não vai ter poder mais de tocar nessas vidas. Essas vidas agora estão sendo consagradas ao teu nome. Essas pessoas agora estão debaixo de um manto de vida, de um manto de santificação, onde o inimigo não vai triunfar. Satanás, você não vai triunfar. Pessoas libertas, pessoas restauradas, pessoas transformadas. Pelo poder genuíno do nome de Jesus Cristo, grilhões, cadeias, amarras, ferrolhos, agora em nome de Jesus, pelo poder do nome de Jesus, quebrem-se agora, pessoas que estão, ó Deus, atormentadas por o um mal, demônios que estão trazendo tanto medo e perturbação. O sangue, o sangue, o sangue de Jesus tem poder, oh, oh, oh Espírito Santo de Deus, oh Espírito Santo. De Deus, vai soprando o teu bálsamo, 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 eu creio, eu creio em nome de Jesus, Pai, a tua glória está entre nós, e eu sei que lares estão tendo sua atmosfera mudada agora, lares estão tendo suas vidas mudadas agora, aquilo que veio para destruir, aquilo que veio para matar, aquilo que veio para arrebentar, eu sei que o Senhor pode gerar milagres, eu sei que o Senhor pode. De movimentar céus e terra, eu sei que o Senhor pode fazer o sobrenatural, eu sei que quando uma palavra sua é liberada, meu Pai, oh glória, oh glória, oh maravilhoso, maravilhoso, digno, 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 oh Espírito Santo, vai recebendo da parte de Deus tudo o que você precisa. Vigor, poder e unção vai recebendo, recebendo, recebendo. Digno, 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 ao digno, digno ao Senhor. Digno, digno é ao Senhor, digno, digno, digno ao Senhor para a glória de Jesus. Receba a cura, receba a libertação que você precisa. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O Pão nosso, de cada dia nos dai hoje, perdoa nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores, não nos deixeis cair em tentação. Livra-nos do mal, porque Teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém, Amém. E graças a Deus, que o Senhor te abençoe, te guarde, te sustente, te renove. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e mandar esse clamor para o máximo de pessoas que você puder. Beijo, te amo. Tchau. Uau! Que clamor poderoso, ó! Meu coração pegando fogo aqui. e Eu espero que o seu também. Quero agradecer a todos que têm feito do clamor da madrugada o seu momento de conexão com Deus. As crianças que a cada dia que passa estão mais presentes aqui no clamor. Obrigado por todas as contribuições feitas aqui no canal. Graças ao seu esforço, a gente continua trabalhando para levar mais conteúdo a você. Ó, além do clamor de segunda a sexta-feira, nós temos às nove da manhã e de segunda quarta e sexta às oito. Horas, sermões inéditos aqui no canal. Se conecte mais comigo e vamos crescer em direção à presença de Deus. Deus te abençoe.